Oi, um, dois, testando. Oi, alô, som. Oi, oi. É porque demora um pouco pra chegar, né? Oi. Oi. Oi, oi. Pode encerrar. Pode encerrar. É 2, 3 segundos. Não, mas demorou Bom dia a todos vocês que acompanham a TV Matias. Já estamos ao vivo diretamente aqui de Itabi, na quadra poliesportiva, diretamente para o segundo jogo da equipe do Itabi contra a Colônia 13 de Lagarto. As equipes aqui nesse exato momento já se aquece aqui, fica correndo ali, se aquecendo. A equipe também do Itabi também fica batendo bola ali. Vamos aqui passar as escalações aqui dos times aqui, para vocês ficarem atualizados. Primeiro, nós temos o goleiro Miguel. Vem o Bulachão, número 8. O Zé Gotinha, número 5. Também temos o Michel, 3. E o Alif, com a camisa, número 9. E o treinador Lino. Essa é a formação da equipe do Itabi, que daqui a pouquinho vai enfrentar a equipe da lá de Lagarto, Colônia 13. Lembrando a todos vocês que a equipe do Itabi perdeu pelo placar de 3-0 lá para o Canidé. Primeiro jogo de estreia da equipe do Itabi. Esse agora é a segunda partida. É a obrigação de vencer, que está jogando em casa, é um pouco difícil. A equipe do 13, já tive conhecimento que é uma ótima equipe, é um pouco difícil, mas não é nada impossível. Campeonato Sergipano de Futsal 2021. Quero dar um abraço a todos vocês que nesse exato momento se conectam na TV Matias, e quero também pedir desculpa a vocês que acostumam de acompanhar pelo Facebook, pelo YouTube. Na verdade, hoje não estamos lá na plataforma, mas no próximo jogo, quem sabe, nós estaremos lá também para
vocês não poder perder nada. Se você está com um problema de internet, contrata agora a Itanet Fibra. Itanet Fibra, você vai conhecer a velocidade em internet. Itanet Fibra, seu melhor provedor de internet. Daqui a pouquinho começa o jogo, as equipes continuam ali se aquecendo. Vamos aqui passar a escalação da equipe do Colônia 13 e Lagarto. Nós temos ali o Gil, número 20, o Bigu, o 77, Nilcinho 4, o Heller, número 2, e o Tuca, número 1. Pera aí. Não, o Tuca, que é o goleiro aqui no começo, e o Uli, número 2, Bigu 77, Nilcinho número 4 e o Gil número 20. Temos também reservas. Temos o Danilo número 8, Bigudo número 7, Rodrigo número 3, o Tatá 3, Douglinhas número 11, Elinho número 5, Jean 14 e o Nilcinho número 12. Esse é a equipe do 13 de Lagarto. Passamos os titulares, também a equipe dos reserva. TV Matias, acesse lá no YouTube. Hoje, que pensa que nós não estamos no YouTube, mas estamos aqui representando, estamos no Facebook também. Quero aqui mandar um abraço para Aldinhos Estilos. É isso, Aldinhos Estilos está acompanhando aqui a live da TV Matias. Daqui a pouquinho a bola rola e o bicho vai pegar. O Ismael está também aqui acompanhando a TV Matias. Ele fala aqui: bom dia, TV Matias, bom dia. Fica aí acompanhando. Daqui a pouquinho tem bola rolando. Vocês não podem perder. Fica aí, abra sua cervejinha, fique tomando de boa, porque na verdade não pode ter aglomeração, porque senão diz que a Covid-19, né? Né, Vinícius? Quero aqui mandar um abraço aqui para o técnico da Itanet, tá marcando presença. Quero aqui agradecer aqui a Vinícius da equipe da Itanet, que vem se esforçando para nós passar essa imagem de qualidade para você. A Itanet sempre pertinho dos nossos itabienses e também daqueles mais distantes, que leva essa imagem com qualidade, né, Vinícius? Não é isso aí? Itanet Fibra, seu melhor provedor de internet. As equipes continuam batendo bola para lá, fica se aquecendo, esperando apenas a hora do jogo, que está marcado para começar a partir das 10 horas. Das 10 horas, não sei nem. Já está próximo às 10 horas. Daqui a pouquinho começa o jogo. Que hora é aí, Vinícius? Daqui a pouquinho, esperando ali, o juiz ali já estão tudo. Tudo ali já estão marcando ali os seus apito inicial para começar o jogo. Daqui a pouquinho, falta nada. Vocês aí vão aí preparando a sua torcida, os seus corações, que daqui a pouco o bicho vai pegar na quadra poliesportiva de Itabi. A equipe repassando mais uma vez repassando a equipe de Itabi. Vem com Miguel número 1, o Bulachão 8, o Zé Gotinha 5, o Michel 3 e o Aleph, camisa número 9. Já no banco de reserva nós temos o João Paulo, goleiro, o Barrinha, número 10, o Taiadinha, o 14, o Rômulo, número 11, Gabriel, com a camisa número 7,
O Roosevelt. Roosevelt. Olha que nome. Roosevelt, número 6. Alexandre, 2. E o Cleverson, número 13. E o com número 4, o Javier. Essa é a formação da equipe do Itabi. Vamos aqui mandar um abraço para todos que estão aqui ligadinhos na TV Matias. O Cláudio, Cláudio da Cruz, está aqui falando, bora sim, daqui a pouco, aguarda aí, senta aí, abra aquela cervejinha, já tem aqui, mandou uma figurinha aqui com um copinho de cerveja, esse pitbull é coisa brava, chego já, Cláudio, beleza, vamos lá, o Ismael manda dizer, vamos lá, Antônio Pedral, manda dizer... Ah, grande oh, Antônio Pedral, obrigado aí. O grande Taiada. Obrigado, estamos aqui na luta para levar para todos vocês que não podem estar aqui no momento, mas nós estamos levando até vocês através da Itanet, seu melhor provedor de internet, passando a melhor qualidade de imagem para você. Treinador lindo ali, já tá perto ali, conversando mais algum atleta, assim, nós vamos lá, nós temos que vencer, senão é complicado o negócio. É complicado, já perdeu a primeira partida lá em Canindé com o Agrovila, perdeu pelo placar de 3-1, 3-0 na verdade. Eu acompanhei o jogo, o time jogou muita bola, mas infelizmente o futsal é assim. Jogou bola, mas no finalzinho, já acabando o primeiro tempo, levou 2 gols, terminou pelo placar de 2-0 na etapa complementar. A equipe do Canindé ampliou o placar e venceu pelo placar de 3-0. TV Matias, Esporte e Cultura é aqui. A equipe de Itabi continua ali batendo bola ali, se aquecendo para daqui a pouco o bicho vai pegar. Equipe do 13. Do 13 lá de Lagarto. A distância. Você sabe qual é a distância de Itabi para Lagarto? Você sabe dizer? Não, né? No momento. Daqui a pouquinho nós vamos aqui passar a distância da cronometragem de Itabi para Lagarto. Deve ser uns 140 quilômetros pela aí. É uma base. Não estou confirmando que é isso, não. Daqui a pouquinho nós vamos aqui. Vamos ver aqui a cronometragem. A equipe madrugou hoje para sair de lá, hein? Eu acho que no mínimo umas 2 horas e pouco aí de viagem para chegar até aqui para disputar a partida aqui do campeonato Sergipano de Futsal. Federação Sergipana de Futsal. Pronto, já me confirmaram aqui, 178 quilômetros, essa é a distância de Lagarto até Itabi. Esses atletas aí estão todos de parabéns, da coluna 13. A coluna 13, deve da coluna 13 para Lagarto, é um pouco distante, mas deve ser mais pouca coisa, mais é 74 quilômetros, né? 78 quilômetros, é um pouco distante. Mas vale a pena, no futsal sempre vale a pena. É um esporte bacana de se jogar. E apenas que o futsal não, até no momento eu acredito que não é um futebol olímpico ainda. Não é um futebol olímpico, o futsal. Antônio Pedraus. Bom dia, Anselmo José. Bom dia, bom dia.
Clodoaldo Veloso, cadê Gustavo Lima, o grande feio? Ah, rapaz, o grande feio tá. Hoje não foi inscrito, teve um probleminha na inscrição. Ele hoje não pôde participar, mas depois nós vamos passar as informações, porque o jogador aí, o Jefinho, não está marcando presença. Mas ele tá ali com a equipe do Itabi, fazendo aquela corrente, dizendo vamos lá, vamos vencer. É um pouco difícil, hein? Colônia 13 de Lagarto. TV Matias Esporte e Cultura aqui, apenas esperando ali as equipes entrarem em quadra. Os árbitros também ali estão dando aquela última vistoria ali na trave, está olhando se está tudo ok, para depois que a bola passar não ter aquele problema. É, foi gol, não foi? Tem que olhar direitinho, né? Para não ter complicação, né, rapaz? Que pena que hoje, se eu tenho certeza, se os portões aqui tivessem aberto, com certeza o público não era esse não aqui, porque sabe, nessa pandemia que veio para desgraçar nós. É o Fabinho ali, é? Ô Fabinho, um abraço, rapaz. É pra mim. Esse é uma potência, esse Fabinho aí. É o Fabinho da Sportnet, né? Eu vou fazer aqui propaganda da Sportnet, mas tudo bem. Itanet Fibra, seu melhor provedor de internet. Se você tá com problema, se seu filho tá lá na sala assistindo, você tem aquela surpresa. Mamãe, a minha televisão travou. Não, pera aí. Travou porque você não tá conectado na internet. Contrate agora a Itanet Fibra. E aí você vai sentir a velocidade de downloads, uploads. É uma maravilha essa internet, hein? É a melhor da nossa região. Ela pega aí Lourdes, faz Lourdes, Itabi, Gararu, Graco, Cardoso, se eu não me engano, Canhoba. O sertão todo, a internet faz, está presente com essa, levando até você. Que a internet hoje na vida do ser humano é muito importante. Hoje nós estamos... muitos informados através da internet. Nós não tínhamos esse conhecimento, não era, Fábio? Ô, Fabinho, não tínhamos esse conhecimento da internet. Hoje nós estamos um pouco mais atualizados, evoluídos, né? TV Matheus, Esporte e Cultura aqui. Quero aqui mandar um abraço para o pastor Elenilton, está marcando aqui presença. Vai marcar presença aqui nesse jogo. Pastor, vem pra cá pra falar, viu? Nós não temos a imagem aqui do pastor, mas vamos ter a imagem ali da equipe do Lino ali, fazendo ali, conversando, passando alguma palavra de esperança ali para a equipe do Itabi. Ô pastor, o projeto de Lino é um projeto maravilhoso, né, rapaz? Sempre o esporte, como posso dizer assim, atrai coisas boas, né? E ele está aí presente, com a juventude ali, que isso é importante para a nossa cidade, né? Na verdade, o esporte é algo muito importante na vida de um ser humano. O esporte, ele recupera pessoas, né? Reaviva pessoas. Esse projeto do Irmão Lindo é um projeto que a visão total dele é evangelística. É tirar pessoas das drogas, tirar as pessoas de um mundo que não é para que elas vivam, né? De criminalidade também. Então, esse projeto, ele veio muito bem a calhar aqui na cidade de Itabi. O irmão Lino, ele faz parte da Igreja Batista em Itabi. A Igreja Batista em Itabi apoia esse projeto. Eu, como pastor da igreja, apoio o projeto também. E agora nós somos premiados com um convite da Federação Sergipana de Futsal, para estarmos fazendo parte do Campeonato Sergipano 2021. Estamos aqui com a equipe Bola no Pé, Livro na Mão, projeto do Irmão Lino, e com a equipe do Colônia 13 de Lagarto. É um marco para a cidade de Itabi fazer parte desse campeonato. Esperamos o apoio, né, dos nossos governantes, né, do nosso prefeito, vereadores, porque leva o nome da cidade para todo o estado. Mais importante ainda é recuperar vidas, recuperar pessoas, recuperar drogados, viciados em álcool, né? Pessoas que vivem na criminalidade. E o nosso intuito justamente é esse, é trazer a essas pessoas uma esperança, né?
um motivo para viver, mudando a vida e o comportamento dessas pessoas. E a igreja faz parte desse projeto, junto com o irmão Lino, né? E esperamos que, já que é iniciante, né, nesse campeonato, esperamos que a equipe se divirta, sem responsabilidade nenhuma, justamente isso, se divertir. Né? A responsabilidade fica para a equipe do Colônia 13, porque tem profissional do lado de lá. E nós vamos nos divertir, né, na verdade. E que Deus venha abençoar as duas equipes, que não haja nenhum problema físico com nenhum deles, né? E que tudo dê certo. E parabenizar aqui o nosso irmão Genival, que sempre está nos apoiando também, e está apoiando o esporte na cidade de Itabi. Não só o esporte, mas a cultura também. E eu peço às pessoas, que os empresários da cidade de Itabi, que apoiem esse projeto do irmão Genival, né? Que financie esse projeto. Isso não pode acabar. Itabi tem uma visão a nível do sertão, quase todas as cidades do sertão assistem a TV Matias. Então apoie esse projeto. Estejam juntos, chegue junto com o Genival, chegue junto com a sua cidade, chegue junto com o seu povo, ame a sua cidade, ame o seu povo. Né? Que nós venhamos a reconhecer o esforço de cada um que tenta fazer de Itabi uma cidade melhor. Muito obrigado, Genival, pelo apoio. Que Deus abençoe aí o seu projeto também, TV Matias. Deus abençoe o futebol sergipano também. Deus abençoe também a nossa igreja, a Igreja Batista de Itabi. O projeto Bola no Pé, Livro na Mão. Que tudo seja para a honra e glória do nosso Deus. Que Deus abençoe a todos. Pois é, muito obrigado, o pastor Lenilton, a Igreja Batista de Itabi. Passando aqui a palavra aqui de conforto, de fé mesmo. O pastor Lenilton, que é pastor da Igreja Batista em Itabi. A equipe do 13 já está aqui na quadra, esperando apenas a autorização do árbitro. A equipe do Itabi pousa ali para foto. Pousa para foto. A equipe do Lagarto já está batendo bola na quadra. A equipe do Itabi está ali ainda. Os juízes ali conversam um com o outro, dizendo: vamos começar, vai faltar, daqui a pouquinho começa, a bola vai rolar. Campeonato Sergipano de Futsal 2021. A equipe, passando mais uma vez para vocês, a equipe do 13, vem com Tuca, número 1, goleiro, o L, 2, Bigudo, 77, Nilcinho e o Gil. Reservas, nós temos o Danilo, 8, Bicudo, número 7, Rodrigo, 13, o Tatá, número 3, Douglinhas, número 11, Elinho, número 5, Jean, 14 e o Nelsinho, 12. Agora aqui nós vamos passar rapidinho a equipe do Itabi. Nós vem ali com o goleiro Miguel, número 1, Bulachão, com a camisa número 8, Zé Gotinha, 5, e o Michel, número 3, e o Aleph, o 9. Reservas, nós temos o João Paulo, Barrinha, 10, o Taiadinha, 14, Rômulo, 11, Gabriel, 7, Roosevelt, 6, Alexandre, 2, Cleverson, 3, e Javier, número 4. Essa é a formação da equipe do Itabi. A bola vai rolar, grandes emoções. Vai começar o jogo, vai começar o jogo. A bola vai rolar nesse exato momento. Já tudo pronto para a grande transmissão da TV Matias pelo Facebook. A Itanet sempre marcando presença com a qualidade de imagem excelente. E a bola rola aqui na quadra poliesportiva em Itabi. Toca ali a bola a equipe do 13. Rola a bola perto, Itabi já perdeu. Vai Itabi, Bulachão já recebe a bola novamente. Rola ali pela direita, toca atrás. A equipe do Itabi se mexe. Aleph Paulista recebeu. Recomeça tudo novamente. A equipe do Itabi toca aqui na frente para o Michel. Aparece ali o Zé Gotinha. Bulachão na bola, recebeu. Zé Gotinha que vai para o chute.
Aperta a equipe do Lagarto, melhor para o Bolachão. Alex Paulista já pega a bola. Quem sabe agora? Opa, tira de qualquer maneira. A equipe do, da Colônia 13 de Lagarto. O árbitro ali mandou, vamos ver, mandou os jogadores ali se afastaram um pouco. Tá fazendo um pouco de barulho, mas tudo bem. Itanet Fibra, sua melhor internet da região e do sertão, Fabinho. Se você não tem internet, Fabinho, contrata agora, meu filho. Tá esperando o quê, Fabinho? Chutou Alif, tira a bola novamente, volta. A equipe do Colônia 3 protege a bola, recomeça o jogo. A equipe de Itabi atenta no jogo, toca novamente para a equipe da Colônia 3, apertou, tocou na frente. Miguel na bola, cai, faz a defesa. TV Matias, você só vê aqui. Acesse agora. Vai Bolachão, chutou, bateu, defende, a bola tira, quase o primeiro gol da equipe de Itabi, com o Bolachão, chutou ali, e o Tuca tira na ponta dos dedos, quase o primeiro gol da equipe do Itabi. Cobrou agora Zé Gotinha, o goleirão ali ficou observando. Recomeça o jogo novamente com a equipe Colônia 13 lá de Lagarto, contra-ataque perigoso, trava de qualquer maneira o Bolachão. O Bolachão chegou no exato momento, travou, quase a equipe do Lagarto chegou forte, quer dizer, Colônia 13 de Lagarto. Miguel defendeu novamente, a bola já fica ali com o Bolachão, que conduz a bola, toca aqui na frente para o Michel, para ninguém. Goleirão Lituca ali da equipe do 13 já repõe a bola no jogo. A equipe do Lagarto do 3, Colônia 13. Quero dizer Lagarto, mas tudo bem, é Lagarto, Colônia 13, aí se confunde um pouco, mas vamos que vamos. E segue o jogo. Agora Zé Bonzinho que sai. Opa! Tira de qualquer maneira! O Zé Gotinha pegou a bola ali. A equipe do Lagarto do Colônia 13 quase. Agora sim, tocou por cima. Zé Gotinha insistiu, perdeu a equipe do Lagarto. Chega a Arte, bateu. Falta. Falta para a equipe. Para a equipe do Colônia 13. Quem tá ali no chão ali é o. O Bicudo. Olha o nome da figura. É Bicudo? É Bicudo. Beleza. Um abraço para todos vocês que acompanham a TV Matias. A equipe do Itabi se posiciona ali. Fica todo mundo atento no jogo. A equipe do Colônia 13 vai chutar. Chutou, bateu, defendeu, Miguel! Que lance espetacular! Goleirão Miguel estava atento no lance, quase o gol, mas que bola envenenada. Miguel foi lá, perdeu novamente a equipe do Colônia 3, agora sim vai Bolachão, tira o Bicudo, mas o nome do cara é o Bicudo, hein? Rapaz, esse cara é forte, hein? O cara chegou ali com a força. Campeonato Sergipano de Futsal 2021. A cobra ali, Arf domina a bola, aperta a equipe do 13. Quem sabe um bate de rebate de nada, a bola sobra. Lateral para a equipe. Para a equipe do 13 cobrar. Já cobrou aqui pela esquerda. Vai a equipe do 13, aperta Itabi. Quem sabe chamou para o meio, tira o Zé Gotinha. Apertou, larga, bateu, tira de qualquer maneira. O Bolachão ali atento ali. Botou a bola para a lateral. Campeonato Sergipano de Futsal, você só vê aqui. Já autorizou o árbitro. A equipe do Colônia 3 aperta, a equipe do Itabi faz aquela gracinha, vai pro chute. Chutou ali forte, a bola bate ali. O goleiro Miguel já estava atento na bola, pulou ali. Mas nada muito de perigo para a equipe do Itabi. Bolachão conduz a bola. Conduz a bola, toca ali para o Zé Gotinha. Zé Gotinha protege a bola, defende. Chamou o Alif. Prende o Alif, toca a bola. Zé Gotinha.
A equipe do Itabi pede ali uma falta. O juizão não foi nada deles e o jogo segue 0-0. O Maico Fernando Gomes Silva fala aqui, bora Itabi. Domina Bulachão, a bola volta novamente, lateral para a equipe. Para a equipe do Itabi cobrar. Zé Gotinha pela ali, aparece o Bulachão, árbitro escora na bola, não aparece ninguém. Agora sim, tocou atrás, bola perigosa, o árbitro trocou. 0-0. Mandando aqui um abraço para Rafa Melo, mandando aqui um abraço para Rafa Melo, o Murilo também, Murilo Rezende acompanhando aqui a transmissão da TV Matias. Agora bola perigosa, tira Bulachão. Esse Bulachão é o cara, vou dizer pra você, o cara joga pra caramba, mano. Chega firme o Bulachão, aparece a equipe do 13, toca errado, não entenderam muito. A bola passou, segue 0-0. Aí Zé Gotinha toca no meio, aparece o Alf, toca lá na esquerda para o Bulachão, vai chutar. Chutou imprensado, apareceu o Miguel, chutou pra ninguém. Bola de goleiro para goleiro, Itanet Fibra, seu melhor provedor de internet. Fabinho, contrata. Você já tem a Itanet, Fabinho? Ah, ele já tem, tá dando aqui um sinal que ok, tá. Então ele tá em boas mãos. Você quer a Itanet Fibra, você. É qualidade da internet. Agora sim, quem sabe agora. Vai a equipe do 13, aperta Alif. Chega a equipe do 13, tirando de qualquer maneira. O árbitro tá mandando dar espaço ali, um pouco de espaço. 0-0. Campeonato Sergipano de futsal. Você só acompanha aqui na TV Matias. Mas quando os jogos são aqui na nossa sede. Mas vocês aí que quiser fazer uma doação, que tiver dando, querer dar uma ajuda aí. Ah, a TV Matias tem como transmitir o jogo lá fora? Não temos, porque a TV Matias, na verdade, não tem condições. Mas se vocês quiserem dar uma ajuda aí, quem sabe até o transporte para nós se deslocar até a outra cidade, quem sabe se a TV Matias não estará marcando presença. 0-0, 0-13-0 Itabi, esse é o placar do primeiro tempo. Aperta a lagarta, agora sim, quem sabe? Zé Gotinha driblou pra lá, apertou a equipe do 13, tira, chega Alf, vai rolar a bola, demorou, o Alf poderia ter rolado, não tocou, chega, opa, chegou ali, levantando, o bicudo ali encara os dois, opa, calma aí rapaz, cartão amarelo pra quem? O jogador ali do 13 já leva cartão amarelo, não sei quem, deixa eu olhar aqui, o Bigu amarela, da equipe do 13, cartão amarelo, as duas equipes estão ali exaltadas, mas tudo bem. O jogador da equipe do 13 chegou ali um pouco meio pesado no Alif Paulista. Aí o juizão em cima do lance já meteu o cartão amarelo no Bigu, número 77 da equipe do 13 de Lagarto. 0-0, Rômulo Oliveira está perguntando, tá de quanto? Tá de 0-0, Rômulo. 0 Itabi, 0 também 13 lá de Lagarto. Campeonato Sergipano 2021, você só acompanha aqui na TV Matias, mas quando os jogos for na nossa casa, que nem eu falei, para nós se deslocar de Itabi até outra cidade, aí nós temos que ter patrocínio, porque nós, a TV Matias não tem condições de se deslocar daqui, porque lá vai agora Bulachão, bateu, defende! Bola perigosa que estava agora, Zé Gotinha chega, o Bigu chega pela ali, escorando, saiu, quase gol da equipe do Itabi. 0-0. 0-0, a equipe do 13 toca pela ali. Aparece ali o Bulachão, aperta. Chega o Zé Gotinha também. A equipe do 13 aperta a bola, domina, fica ali atrás. A equipe do Itabi fica marcando. Agora sim, passou agora. Vai, pode ir pro chute, rolou. Tira de qualquer maneira, Miguel.
Lance perigoso para a equipe do Colônia 13, lá de Lagarto. Miguel ali esperto, pegou a bola, Alisson já domina a bola, volta novamente para o Bolachão ali, que domina, olha, observa, vai tentar passar, prefere tocar ali no meio, Alisson. Juizão não foi na dele, Alisson caiu, toca atrás, chutou, bateu! Gol do número 3, do 13 de Lagarto. Foi lá, chutou e emocionou. Agora a equipe do 13 abre o placar com Doglinhas, número 11. Esse é o placar agora, 13-1, Itabi até o momento. Até o momento, 0. Movimento atrás ali a equipe do 13, aperta Bolachão, camisa número 8 da equipe do Itabi. Vai lá agora o Alisson Paulista para cobrar a lateral. O juizão ali fica conversando alguma coisa, assim, agora sim, manda se afastar, tocou ali na frente. Atrás, Bolachão vai tentar passar, tira novamente, perdeu a bola, perdeu a chance. Contra-ataque perigoso, tira ali por baixo, na moral. Itabia, nada até o momento. Mandando aqui um abraço para o Antônio Pedral. A narração já vale assistir, você é fera, Tayadá. Obrigado, cara. Ah, meu, para com isso. Um abraço, Antônio Pedral. O José Almeida está dizendo, boa. É isso aí, um abraço. Agora a equipe do... Ah, vai, Bolachão, poga na bola. Chega ali, aperta. A equipe do Itabi vai para cima, no meio não aparece ninguém. Agora sim aparece o Alisson. Toca no Russo, já entrou o Russo ali agora. Toca atrás, Bolachão domina. 1-0-3, chega o Alves, escorou. Continuou, bateu. Falta. Falta para a equipe do 13 cobrar. 1-0 é o placar. 13 da Colônia 3-1, Itabi 0. Campeonato Sergipano de futsal. O Antônio Pedral fala aí. Galera, vamos ajudar a TV Matias. Gente, vamos aí compartilhar para que mais pessoas possam ver essa transmissão. Fica aqui agradecido a todos vocês que estão acompanhando esse jogo pelo Campeonato Sergipano de Futsal 2021. Bola ali, próxima área, lance perigoso para a equipe do Itabi. O goleiro ali faz a barreira, a equipe do Colônia 3, agora sim autorizado, bateu! Gol! Para aí, opa! Não valeu. Não valeu, o juiz não tinha autorizado. Então segue por placar. 1-0, Colônia 13 de Lagarto. Internet Fibra, sua melhor internet do sertão. E aqui de Itabi, região. Já cobra a equipe do 13, escora a bola. Chutou, defende, Miguel! Mas que bola perigosa, o Miguel defendeu ali, lance, a bola muito forte, bateu no Miguel, chega novamente, a equipe do 13 chega forte, chutando, segue 1-0. Agora sim, escorou o Alves, chega ali, protegeu a bola saiu, é lateral não, tiro de meta para a equipe do 13 lá de Lagarto. Tocou novamente, goleiro para goleiro. Miguel já pegou, já pôs a bola em jogo. Chamou o jogo. Bolachão segue a bola dominada. Falta mais uma vez para a equipe do 13.
Colônia 13 de Lagarto vence pelo placar de 1-0. TV Matias Esporte e Cultura é aqui. O juizão não foi na onda, dominou a bola, prende a equipe do 13, domina pela aqui, agora sim enrola a bola ali atrás, aperta a Alf, já passou, lance perigoso, quem sabe agora, chutou cruzado, Miguel defende mais uma vez. TV Matias, Esporte e Cultura é aqui. Toca a bola novamente, o Abulachão recebe, a equipe do 13 aperta a partida. Alf recebe a bola, domina a Alf, partiu para o meio, perdeu a bola, recuperou. Aparece o Bulachão, domina, não aparece ninguém. Chega ali, chama para o jogo, agora sim apareceu o Alf, domina. Juizão ali, perto do lance, apitou. Mais uma falta para cobrar a equipe do Itabi. Projeto, bola no pé, livro na mão. Não é isso aí, pastor? Agora chutou cruzado, a bola volta novamente. Volta lateral para a equipe do Itabi, que está perdendo pelo placar de 1-0. Tem pressa. Toca ali, sobre o pau Alf. Chutou cruzado, bateu no. Jogador no Corona, do jogador do. O Colônia 13, o número. O Tanilo. Bateu o Bulachão novamente, sobra a bola. Tentou recuperar, a bola saiu. E é novamente lateral para cobrar a equipe do Itabi, lá pela esquerda com o Alf. O juizão ali manda afastar um pouco ali. Agora sim, cobrou o Bulachão. A bola volta ali, sobra ali para o goleiro Miguel. Já põe a bola em jogo, tem pressa, pede pelo placar de 1-0. Campeonato Sergipano de Futsal 2021. Toca o Rus, aperta a equipe do Lagarto. Colônia 13, até o momento, vence pelo placar de 1-0. Domina novamente, segue o jogo. Tira ali, lance perigoso, quem sabe? Cartão vermelho para o Alf. Cartão vermelho para o Alf, foi expulso ali. O juizão está falando que foi intencionalmente a mão. Na verdade, não foi, se foi intencional. Sei que o juiz expulsou. Agora, a equipe da Colônia 13 pode ampliar mais o placar, fica mais difícil para a equipe do Itabi, que está pelo placar, está perdendo de 1-0. Quem sabe agora pode ampliar. Quem está ali na bola é o Bigu, número 77. Está apenas esperando a autorização do árbitro. E lá no gol nós temos Miguel agora sim já autorizou. Vai Bigu na bola, número 77. Fez aquela gracinha, correu Bigu. Bateu Bigu e gol! Gol! Do 13 ampliando o placar. Agora, Colônia 13, 2, Itabi 0. Esse é o resultado até o momento do primeiro tempo. Segue o jogo movimentado aqui com a equipe do 13. Não para um minuto de tentar mais gol. Tocou errado. O Danilo trocou errado. Agora sim, toca o Bulachão. Novo, entra o Rússio. Passou, perdeu. Lateral para a equipe do Itabi cobrar com o Rússio. Pede ali um pouco de espaço, o jogador Rússia. Pede um pouco de espaço. O juiz olhar, mandando, vamos dar espaço aí, rapaz, tá muito esperto. Tocou.
Lateral novamente para a equipe do Itabi cobrar com o Ruzi. Já cobrou novamente, aperta ali a equipe de Itabi, toca aqui. Entrou agora o Zé Gotinha, toca errado, a bola já desvia, já sai. É lateral novamente para a equipe de Itabi. Campeonato futsal, vocês vão ver aqui, vai, pode chutar no gol, bateu, saiu um pouco distante. O goleirão ali da equipe Colônia 13 só observa, o Tuca. TV Matias Esporte e Cultura é aqui. Colônia 3, 13, 2, Itabi 0. Esse é o resultado do primeiro tempo. Agora perdeu. E vai Alexandre na bola. Falta. Falta para a equipe. Mais uma falta para a equipe do Itabi cobrar. Falta. Tá ali na bola, próxima bola ali, tem o Bolachão. Deu um bloquinho ali, próxima bola. O juiz já autoriza. O juizão já autorizou, partiu o Bolachão, que estava agora, tira de qualquer maneira a equipe do 13. Partiu, perdeu. Tem pressa, já toca ali atrás, tocou errado. Tira de qualquer maneira o Bolachão. Mas que bola, que bola. O Bolachão chegou ali, tirando de qualquer maneira. O Zé Gotinha deu um passe de inimigo ali, hein? O Bolachão esperto tirou, não quis brincadeira. Segue Colônia 13, 2, Itabi 0. Toca atrás, aperta. Toca para lá e para cá, a equipe do 13. Chega ali o Zé Gotinha, aperta. Melhor para a equipe do 13 cobrar. Já cobrou o lateral, toca novamente ali atrás. Aperta aqui, bateu no Alexandre. Federação Sergipana de Futsal. Toca a bola, o 3 aperta, passou. Mais uma falta para cobrar a equipe do Colônia 13. O Zé Gotinho ali. O número 14. O Zé Gotinha chegou ali, passou. O juiz próximo à bola. Não teve dúvida e marcou falta. Agora falta ali para a equipe Colônia 13 de Lagarto cobrar. Cobrou, chutou, desviou a bola. É lateral mais uma vez. Autorizado já, chega ali o Bolachão, já ganha a bola, não aparece ninguém. Muito boa a transmissão, o som tá baixo. É o Jadson Feitosa. Tocou novamente, aqui o... Rafa Melo tá comentando... Que juiz é esse, hein? O juiz tá levando bem, o jogo bem, Rafa. O jogo tá jogando bem. Perdida de tempo ali, a equipe do Itabi fica ali conversando. A equipe também do Colônia 13 para ali pra tomar aquela alguinha. Já está vencendo pelo placar de 2-0. A equipe do Itabi agora tem que se desdobrar para tentar pelo menos um empate. É difícil, mas não é impossível. A todo tempo a equipe do Itabi está apertando. A equipe do Lagarto está vencendo pelo placar de 2-0. Vai ser complicado daqui a pouquinho. Termina o primeiro tempo. Campeonato Sergipano de Futsal.
aperta ali, toca a bola novamente, toca ali para o Zé Gotinha. Zé Gotinha conduz a bola, aperta. O Alexandre, melhor para o Alexandre. O Bolachão toca na frente, Zé Gotinha aparece. O juizão não foi na dele, queria falta. A equipe do Colônia 3 toca a bola, aperta. Passou, perdeu. Agora Alexandre, quem sabe, contra-ataque perigoso. Opa! Lá vai o Roosevelt na bola. Chama ali a marcação, tocou ali. Gracinha, Bolachão bateu emprestado. Tira de qualquer maneira, a bola já sai. É lateral para cobrar a equipe do Itabi, que está atrás do placar, pelo placar de 2-0. Complicação total nesse momento para a equipe do Itabi, que está correndo atrás, mas a equipe do... Opa, defesa espetacular do goleiro Tuca, da equipe do Colônia 13 de Lagarto, que está vencendo pelo placar de 2-0. Se você quer uma internet de qualidade, contrate agora a Itanet Fibra, sua melhor internet da nossa região. Cobrou, bateu, mas que gol perdido do Zé Gotinha. A bola é escancarada no gol. O Zé Gotinha entrou ali de botar a bola para o dentro do gol. O Zé Gotinha fez ao contrário, agora jogou de zagueiro. Zé Gotinha, aí fica difícil. Zé Gotinha, vamos balançar essa rede, Zé Gotinha. Mas tá bom, não deu dessa vez, quem sabe na próxima, hein? Ô Zé Gotinha, meu filho, capricha nessa bola, Zé Gotinha. Tá jogando de zagueiro, Zé Gotinha. Vai a equipe do 3 agora, lance perigoso, tira novamente a equipe do 13. Volta a bola o jogo novamente agora, quem sabe agora escora a equipe do 13, contra-ataque perigoso, tira novamente o Bolachão, se soça ali todinho, na ponta dos dedos de Vitor, contra-ataque da equipe do 13, lá de Lagarto, cobra novamente, Zé Gotinha ganha a bola, partiu pelo meio, chega a cobra, Alexandre volta novamente, quem sabe agora, tocou aqui atrás para o Bolachão, conduz a bola, tocou na frente, o Alexandre chegou ali, a bola não passou um pouco tão distante do gol, mas assustou a equipe do 13 de Lagarto, lá da Colônia 13, toca novamente atrás. Toca atrás, juizão ali levantou a mão, não sei, bola recuada, lance próximo ao gol, lance ali perigoso, hoje tem gol de Jean, Julinho Santana falou, hoje tem gol de Jean. Jades Feitosa, eu estou assistindo aqui do Marcos Freire, o Jadson, um abraço, vai bater agora, quem sabe? Mais uma chance desperdiçada da equipe do Itabi. Tempo para a equipe do 13 cobrar quase gol da equipe do Itabi. Ô pastor, tá um pouco difícil, né, rapaz? Vamos aqui, tá um pouco difícil. Vamos aqui dar uma palavrinha aqui, tá um pouco difícil, já poderia, quem sabe, tá pelo placar 2-2, mas perdeu uma chance na hora de do botar o gol ali para diminuir o placar, o Zé Gotinha fez ao contrário, pastor? E aí, pastor? O jogo está igual, é porque o futsal, ele é eclético, né? É dinâmico, tem que ter atenção, o gol sai rápido, mas o jogo tá igual, uma leve técnica a mais para o time do Colônia 13, mas dá para o time de Itabi empatar esse jogo e virar, tranquilamente, o que vai pesar aí vai ser o preparo físico, mas dá para a gente chegar lá. Eu achei um pouco estranho naquela expulsão do árbitro, você achou estranho, pastor? Não, na verdade, comentar a atitude do árbitro é meio complicado, ele tá vendo uma coisa, a gente pode estar vendo outra. Se pareceu que ele colocou a mão ali na bola realmente, se colocou é passível de expulsão, mas se não colocou, né? Mas vamos lá, vamos seguir em frente, né? O time está bem, está
está encarando de frente a frente. Mas a expulsão, para mim, ao meu ver, foi justa. Tá bom, essa aí é a palavra do Elenilton, aqui o pastor da Igreja Batista de Itabi. E finaliza o primeiro tempo pelo placar. Colônia 13, de Lagarto 2, Itabi até o momento 0. Bora aqui, o Jadson Feitosa botou aqui. Bora Itabi virar esse jogo, rapaz, os caras estão tentando. Já poderia, Jadson, na verdade poderia o placar. Não tá um placar de 2-0, porque teve uma bola ali que os... Ô, Zé Gotinha, vamos caprichar essa bola, Zé Gotinha. Você jogou de zagueiro, meu filho. Pelo amor dos a barba do profeta. Mas tá bom, mas com certeza o Zé Gotinha, quem sabe se não marca um gol. Vamos aqui para o... um pouco de intervalo. Daqui a pouco nós retornaremos com mais fortes emoções. Estamos aqui com o treinador Lino, da equipe do Itabi, do projeto Bola no Pé, Livro na Mão. Lino, o jogo, o placar 2-0, meio difícil agora para o segundo tempo, mas não quer dizer que vocês vão desistir da partida, vão continuar lutando para tentar pelo menos um empate, quem sabe mesmo a vitória, né? Infelizmente, terminamos no primeiro tempo com a derrota. Mas nós estamos perdendo para a gente mesmo, porque criamos situações de empatar até de virar a partida. Mas vamos agora consertar algumas coisas que ficaram pendentes agora no primeiro tempo e que vemos agora desempenhar um belo futebol no segundo tempo e virar o jogo, porque nós estamos jogando sobre o nosso domínio, então nós é que temos que dar as cartas. Por isso que nós vamos agora consertar os erros e virar esse jogo. Lino, teve um lance ali polêmico ali no jogo, eu fiquei em dúvida. Se é aquele lance ali do Alves, ele pegou a bola com a mão, a bola bateu nele, como foi? Você está mais ali próximo daquele lance ali? Fala aqui para nós aqui. Olha, na minha visão, a bola bateu no ombro. Mas como o árbitro estava mais próximo, ele marcou pênalti.
fica muito fácil eu dizer que a culpa foi do árbitro, entendeu? Mas mesmo se nós tivéssemos feito os 3 gols ou 4 que perdemos, mesmo com esse pênalti que ele marcou, estaríamos na frente do placar. Porque é muito fácil a gente chegar e estar jogando a culpa sempre em cima dos árbitros, entendeu? É lance rápido e nós temos que ser conscientes, não estar julgando. Então nós vamos, como eu fiz anteriormente, se tivéssemos feito os gols que perdemos, estaríamos na frente do placar. Mas vamos entrar no segundo tempo agora, firme e forte. Tá bom, Lino. Obrigado. E boa sorte que a equipe do Itabi vira esse jogo, né? Obrigado aí. Vamos aqui dar uma palavrinha com o treinador da equipe do Colônia 13 de Lagarto. O placar favorece, já está vencendo pelo placar de 2-0. E agora é manter essa pegada, quem sabe ampliar o placar ou quem sabe sair com a vitória, né? Isso aí que a equipe está atrás, né? Bom dia. Nessa modalidade de futsal, o 2-0 é uma vantagem, mas não significa muito por causa do goleiro linha e também por causa da quadra. A gente está acostumado a treinar quadra grande e essa quadra reduzida é muito contato, um jogo muito rápido, sobra muita bola e pode sair o gol a qualquer momento. Então a gente está na vantagem, vamos tentar segurar essa vantagem, mas não é muita coisa não, 2-0 no futsal. Tá bom, isso aí é as palavras aqui do treinador da equipe do Colônia 13 de Lagarto. Vai começar o segundo tempo. Colônia 13 de Lagarto 2, a equipe do Itabi está atrás do placar. Novamente, sobra ali, tocou agora, apareceu o Bolachão, já cruza a bola, tocou o jogador do 3, a bola já saiu, lateral para cobrar a equipe do Itabi, que está pelo placar de 2-0 atrás. TV Matias, Esporte e Cultura aqui, toca a Bolachão ali atrás, aparece, o Zé Gotinha escorregou, jogador da equipe do 13 veio ali atropelando, veio na força, na vontade. Federação Sergipana de Futsal já autorizou novamente, Bolachão com a bola dominada. Aperta a equipe do 13 de Lagarto. Aperta a equipe do 13. Bolachão tocou. Chega o Alexandre no meio de 12. Quem sabe agora? Pode dar seu gol. Perdeu agora. Zé Gotinha bateu o gol. Gol! Zé Gotinha emociona, que diminui no placar. Zé Gotinha foi lá e balançou a sede, diminuindo o placar agora. Agora Itabi 1, Colônia 13, apenas 2 até aqui. Campeonato Sergipano de Futsal, você só acompanha aqui. Quer dizer, jogamos aqui em casa, mas se for para fora de Itabi, a TV Matias não tem condições. Mas quem quiser aí, quem sabe aí, uma viagem, patrocinar. Opa, falta. O juizão tá pegando a falta, chegaram por trás no Alexandre, que maldade, hein? Que maldade ali, jogada forte ali, juizão em cima do lance, marcou sem nenhum problema. A equipe do Itabi tá pedindo cartão amarelo, o juizão não amarelou. Agora lance perigoso, quem sabe o gol do empate da equipe do Itabi, que está atrás do placar. 2-1, Colônia 13. O Bolachão tá ali conversando. Aparece ali o outro atleta ali da equipe do Itabi. Já olha, já conversa. Agora sim, já autorizou. Jogada ensaiada, quem sabe pode diminuir o placar. Cobrou o Bolachão novamente. A bola volta, bateu, a bola passa, raspando a trave.
Campeonato Sergipano de Futsal 2021. Escorou a bola, tira novamente. Lance perigoso. Voltou a bola, tira. Miguel pega de rebote. Mas que coisa! Campeonato Sergipano de Futsal. Acompanha aqui na TV Matheus. Toca a bola. Bola muito forte. O Alexandre não dominou. A bola saiu. Lateral para a equipe do 13, que está vencendo pelo placar de 2-1. Chega perto. A equipe do Lagarto domina do Colônia 3, espera ali, toca na frente, recebe, chega perto, passou agora, queria falta, o juizão não foi na onda dele. Partiu agora, que, novamente, o Rafael melhor para o goleirão. A equipe do 3 perdeu a bola, falta, o juizão marcando. O Antônio Pedral tá dizendo aqui, você é um guerreiro, Taiada, nunca desistiu de seus sonhos, vai dar tudo certo. Já está dando tudo certo, estamos enfrentando muitas dificuldades que todo mundo enfrenta, mas não quer dizer que nós vamos desistir do sonho. É o sonho da TV Matias, é uma luta, não temos o apoio que nós desejamos, mas a TV Matias representa essa cidade, Itabi. Por isso, portanto, nós estamos aqui lutando para trazer essa imagem maravilhosa. Quem sabe o gol agora? Rolava a bola, Bolachão. Quase, se o Bolachão tivesse rolado a bola, poderia ter sido o gol do empate. Mas quem sabe da próxima vez. Chega ali apertando o Alexandre. Chega forte. Oh, tira novamente, a bola bate ali. Mas que bola perigosa, quase bate ali no mesário, fica atento aí. Opa! Ô Antônio Pedral, se você quiser, cara, nós passamos o Pix pra você. Nós temos aí o Pix, agora cobrou muito alto, pra ninguém, sem muita força. Vai a equipe agora, toca pra Bolachão, apareceu. Chega por baixo, fazendo falta, tocou a bola, o juiz mandou parar. Campeonato Sergipano de Futsal, você só acompanha aqui. O juizão está mandando voltar novamente o jogo. Está paralisado, agora sim. Vai autorizar. Autorizou. Bolachão aparece, Zé Gotinho bate na mão. O juizão não foi na dele, não cobrou. Contra-ataque perigoso agora para a equipe do Colônia 13. 2-1 Colônia 13, 1 Itabi. Segue o jogo movimentado, quem sabe agora, perdeu a bola, ganhou Itabi, toca novamente, toca lá atrás, o Bolachão já aparece, já tocou novamente, chega o Alexandre, chega por trás e a falta para a equipe do Itabi cobrar. TV Matias, Esporte e Cultura aqui. Se você não tem internet na sua casa, contrate agora e sinta a velocidade para fazer os seus downloads, os seus uploads. Internet Fibra, a sua melhor internet. Cobra agora Alexandre, quem sabe bateu ali, volta a bola, tira, dominou o bal, a bola saiu, Alexandre, a bola já saiu, chega a equipe do 13, toca ali atrás, agora quem sabe agora, pode nascer o gol, cobrou, demorou, dois, um explorou por outro, Zé Gotinho apareceu, novamente protege a bola, chega ali, toca agora, quem sabe, bateu de volta e melhor para o goleirão. E falta. Fez falta ali. O atleta da... Antônio Pedral, deixe fixo nas transmissões. Nós não, no momento, Antônio Pedral, nós não se preparemos. Mas com certeza na próxima nós vamos fazer isso aí sim. Para quem quiser ajudar a TV Matias, quem sabe aí nós consiga uma câmera, que nós tem câmera, mas é uma câmerazinha, né, pastor? Mas nós estamos aí, melhor do que Deus ninguém. Segue o jogo, Zé Gotinha domina a bola, toca a bola ali, protege a bola, volta atrás para o Bolachão, já vira o jogo, aperta a equipe do 13. Aperta a equipe do 13, continua com a bola, não aparece ninguém. Toca assim agora, tocou a bola novamente. Alexandre já pega a bola, domina, aperta a equipe do 13, saiu com a bola lateral para a equipe do 13 cobrar.
segue vencendo pelo placar, John. Dois a zero, esse é o placar. Domina novamente a equipe do 13. Com a bola dominada, joga aqui atrás, aperta Zé Gotinha, toca a bola, a bola não saiu, o juizão em cima do lance. Agora sim a bola saiu, lateral. 2 a 1 para a equipe do 13. Campeonato Sergipano de Futsal, você só acompanha aqui. Tocou atrás, agora quem sabe, lance perigoso. Atrás, bateu de volta. Quem sabe agora, bateu, defendeu novamente. Negotinho, bateu. Defende! Espetacular na trave, não entra. Que pena. A equipe do Itabi agora quase empata a partida. Não deu, não foi dessa vez. Mas o jogo segue emocionante. Pelo menos para o narrador, não sei para a torcida. Campeonato Sergipano de Futsal, segue o 13, tocando a bola. Lance perigoso, bateu ali, o goleirão acompanhou, o Miguel. A bola chega ali para o Bulachão novamente, dominando. Jogo aqui atrás, apareceu o Alexandre. Não aparece ninguém, vai conduz a bola, toca essa bola mais com calma. Alexandre, número 8. Mas quase a equipe do Itabi agora chega ao gol do empate. Bola da trave, a bola bate no goleiro, não entra. Agora sim tomou a bola novamente, chega Bulachão, protege, chega, domina, conduz a bola, chega pela ali, ainda ele, a equipe do 3 aperta, rolou a bola ali atrás, tira, quem sabe agora, gol, minha nossa senhora, que lance! Mas que coisa, hein? O futebol tem dessas coisas. A equipe agora do 13 chegou assustando a equipe do Itabi. A equipe do Itabi segue tentando o gol do empate. O Adria Santos fala aqui, pra cima deles, Colônia 13. A equipe do Colônia 13 toca a bola ali atrás. Tentou passar na velocidade. O Russo melhor para o Russo. Protege a bola saiu. Campeonato Sergipano de Futsal 2021. Toca novamente. Lá o Zé Gotinha segura a bola novamente. Prende. Toca aqui atrás para o Bulachão. Aparece o Alexandre lá pela esquerda. Não aparece ninguém. Toca novamente. Recomeça tudo de novo. Bulachão, Zé Gotinha. A equipe do 13 se fecha. Recomeça novamente o jogo atrás com o Russo lá pela esquerda. Novamente começa. Russo toca ali para ninguém. A equipe do 13 pede calma. Apenas protege a bola saiu. E segue o jogo. Colônia 13, 2 Itabi até o momento 1. Campeonato Sergipano de Futsal. Toca na frente agora, sim. Chegou, defendeu o Miguel. Bola perigosa, segue agora com a bola com o Bulachão. Contra-ataque, chutou, bateu de volta, chega. Chega novamente, a equipe do 3 aperta. A bola sobrou atrás, chega. Passou, quem sabe agora, bateu na trave. O juiz está pegando o quê? Um desvio ali, o Miguel disse que não desviou. Mas o juiz marcou, está marcado. Toca novamente, chega o Alexandre, a bola sobra para a equipe do 13, agora sim, a equipe do 13 de Legata Presta, Bulachão na marcação, melhor para o Russo, contra-ataque, Russo chamou ali para frente, tocou ali para ninguém. Campeonato Sergipano de Futsal 2021, toca novamente o Alexandre, sobra ali, bola mal recuada, caiu, pediu falta. O jogador ali do 13, do Colônia 13, caiu, pediu a falta, o juizão marcou, o Doglinhas caiu ali, o juizão marcou a falta, permanece no placar, Colônia 13, 2, Itabi, até o momento 1, Campeonato Sergipano de Futsal 2021. E Federação Sergipana de Futsal.
Autorizado agora a equipe do 13. Bateu, desviou, mas que bola! Perigosa, quase ampliando o placar. A equipe da Colônia 13 domina Alexandre agora. Passou, perdeu, ganhou. Um bolo danado ali. Chamou, lá vai. Toca atrás com o Bolachão. Jogo aperta. Lá vai Roosevelt, tocou novamente. Perdeu a bola, ganhou, chutou, bateu, defende a bola. O goleiro da equipe Colônia 13, o Tuca, número 1 da equipe Colônia 13. Tocou novamente, a bola desvia, já é lateral. Rússia está pela ali, já cobrou Rússia, a bola sobrou, vai chutar, bateu, eita, que bola perigosa. Passa, minha filha, entra essa bola para empatar esse jogo. Itabi Futsal. Aqui é assim, aqui é nós torcendo, narrando, é tudo misturado. Copa, Campeonato Sergipano de Futsal 2021, mais um tempo. Vamos aqui dar uma palavrinha aqui rápido.